Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo a Lima, no Peru. A presidenta Dilma Rousseff acaba de chegar ao Gran Teatro, onde daqui a pouco começa a abertura da terceira cúpula América do Sul, Países Árabes. Daqui a pouco, a presidenta Dilma Rousseff, então, vai participar da abertura do encontro e, neste momento, a presidenta é recebida pelo presidente peruano Ollanta Humala. O tema do encontro é uma cultura de paz, inclusão e desenvolvimento. No fim do dia, será divulgada uma declaração conjunta dos chefes de Estado e de governo sul-americanos e árabes sobre os principais temas em discussões. E logo mais, a TV NBR vai transmitir ao vivo de Lima, no Peru, o discurso da presidenta Dilma Rousseff na terceira cúpula América do Sul, Países Árabes. Lembrando que o Brasil foi o idealizador da cúpula e é destaque por servir de exemplo a países árabes e sul-americanos nos esforços para o combate à pobreza e as ações de inclusão social. E nós voltamos então daqui a pouco com outras informações sobre a terceira cúpula América do Sul, Países Árabes. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.